E aí, meu povo lindo, tudo bom com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E no vídeo de hoje, gente, eu vou cortar meu cabelo. Eu decidi que hoje vou cortar meu cabelo um pouco mais curto pra tirar essas pontas, gente, que tá muito ralinha aqui. E meu cabelo, ele tá todo torado, como vocês estão vendo aí, ó. Depois da selagem que eu fiz lá em Nazarezinha, minha gente, meu cabelo se acabou. E ele se encontra assim, gente, bem ralinho, ó, como vocês estão vendo. Todo torado aqui, ó. Quem me acompanha já sabe, eu choro direto por causa do meu cabelo, né? Nos vídeos, falo muito nele. Não tá adiantando fazer muito cronograma, porque não tá dando muita diferença nele. Por isso que eu decidi cortar. Antes um cabelo saudável, né, gente? Do que um cabelo longo e sem vidas. Então, eu decidi que vou cortar e vou mostrar aí pra vocês. Ainda não sei como é que eu vou fazer. Acho que eu vou dividir aqui só, colocar uma liguinha e cortar aqui pra frente. Mas eu acho que eu vou tirar, gente, mais ou menos isso aqui, ó. Tá vendo? Porque aqui tem muito cabelo torado, ó. Não foi falta de cuidado, porque minha irmã e minha sobrinha também fez esse elástico, a mesma mulher que eu fiz. E o cabelo dela está igual o meu, torando muito, caindo. Então, não é falta de cuidado, gente. É, foi isso mesmo. Vamos logo pro vídeo. Eu vou amarrar ele aqui, acho que eu vou dividir. E vocês vão vendo aí como é que eu vou fazer. Quantidade de cabelo que eu tirei, tem mais aqui no chão, só que foi esse comprimento aqui, ó. Ele tava bem grande, tava aqui assim, mas ficou bem melhor assim. Ele tá bem solto, tá bem gostoso de pegar. Agora sim vai crescer mais saudável. E é isso aí, gente. Agora eu vou secar meu cabelo aqui com a escova, depois vou pranchar, dar uma pranchadinha nele e vocês vão ver aí como é que ficou o resultado final.
resultado final do meu cabelo foi esse, ó. Passei a pranchinha aqui só por cima, pra ajeitar aqui as pontinhas também. E ele ficou reto, não ficou com camadas, nem redondo, nem formato de U. Ele ficou assim, gente. Eu vou dar uma voltinha aqui pra vocês verem, vou mostrar por trás como que ficou. Ficou até solto, minha gente, tá vendo? Meu cabelo agora é outro. Acho que ainda tá até, tem uns pedacinhos que pode ter ficado sem cortar. Mas eu peço a minha sobrinha pra dar uma cortadinha aqui, se por um acaso ficou torto. Mas eu quero mostrar pra vocês como deu uma diferença, né? Que a gente já se sente outra pessoa quando a gente corta. Ficou bem bonitinho assim. Tomara que cresça assim, né? Bem cheio, bem alinhadinho. Então, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito. Deixa seu like e também ativa o sininho de notificações para o YouTube te mandar meu vídeo sempre que eu postar por aqui. Então é isso, meus amores. Um beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!